Teenage Mutant Ninja Turtles! Shredder's Revenge! Olá a todos do canal Games Oficial, estamos chegando com um long play de Teenage Mutant Ninja Turtles, ou Tartarugas Ninja no bom português, Shredder's Revenge. A gente está jogando esse jogo através do PC, pelo Game Pass. É um jogo que foi lançado recentemente, inspirado nos clássicos beat'em up das Tartarugas Ninja. Eu gostaria de deixar o meu agradecimento, meu profundo agradecimento aqui a Darlan, Mr. Carlos e a Genor Cash. Nós jogaremos o jogo das Tartarugas Ninja em quarteto, no modo história, dificuldade normal, e através desse vídeo você poderá acompanhar todas as missões para lá no final estarem subindo os créditos. Select your hero. Não vai ficar caindo aí, né, Darlan? Enfim, não, finalmente não. Vamos. Meu nome é Darlan, não é Grêmio. Ia. Mas o lado bom é que tu, é que mesmo se tu perder uma vida, tu não perde ela sem um companheiro te reviver. Ia, destruidor, moleque. Foi. Quem sou eu? Ah, tá. Player 1. Vou deixar vocês atacarem pra ficarem no mesmo level que eu. Ó, já alguém já levou dano ali. Ah, já era platinar o jogo, Darlan. Foi o Darlan que tomou. É cheio de desafios. Tomei um dano. Eu acho que esses desafios aí são, complicadinhos mesmo. Olha, a gente já destruiu os caras. Só tem os pro do arcade aqui, Mr. Carlos. Eu jogava o Turtles in Time do SNES, graças ao Play 2. Tem um Turtles especial. Apertando ali um tu usa o taunt que carrega a barra especial também. Ah, é verdade. Aqui é o. É o Shift, Darlan. O Shift no PC faz um tauntzinho. Ah, Vitor, se eu segurar o botão de ataque, tu lança um ataque bem forte. Ah, os caras vieram por trás, esses covardes aqui, velho. Eu queria jogar alguém pra tela, Junior. Ah, tudo bem. É bem simples, só agarra o cara e aperta pra baixo o botão de ataque. É o tamanho do porco, velho. Olha como é simples. Tentar pegar o cara. Ele provavelmente vai ser um chefão depois. Acho que vai ser aquele porcão lá, né, Miss? É. Aham. Caraca, a gente tá. Coitado dos caras, velho. Tô tomando um pau. Aí, bolinha pro zoom dash. Aí, boa. Aí. Boa, Genor. Quando tu agarrar, tu aperta pra baixo e botão de ataque. E aí tu joga ele pra tela. Quer saber como é que eu uso... Ah, é triângulo. Triângulo. Aí, bola tu dá um dash. Triângulo não, Darla, é Y. Depois os caras ficam brabo aí nos comentários. Não, o problema não é... Cara, o único problema dessa linguagem pra mim é só o fato de todos os controles terem um botão X. Cara, isso é verdade. O X do Xbox é o quadrado, né? Como é que eu corro mesmo? Cara, um vídeo joguei Mortal Kombat na casa de um amigo que tinha 300... Olha só, segredo dos games aqui. Eu não sei se tem como correr. Ó. Sim, cara, só tu pressionar duas vezes pra frente. Girando de pé e girando analógico. E aí tu corre. Nesse ataquezão aqui. Aí, toquei um cara na tela. Como é que agarra mesmo? É só tu chegar... É só tu se aproximar. Isso. Ah, tá. Se aproxima e quando agarrar... E quando... É só se aproximar e apertar
Ah, só precisa se aproximar a dele. Pô, oh, que bom hoje em dia ter a oportunidade de jogar um jogo como esse, né? É. Caiu um troféu. Deixa eu ficar a galera da velha guarda aí. Dos ataques, então... Que é, mister? Eu não manjo tanto dos combos, mas... Dá pra ver que é um jogo bem simples, só não tem muito que se preocupar aí. É, eu tô achando mais fácil que o Streets of Rage mesmo. É. Não, é bem assistido. Mais fácil. Aí, Vitor, tem um troféu que é assim, tu der, que é tu finalizar um chefe com ataque especial. Ou seja, com Y. Que aqui é o A no PC. A nossa vida não regenera, né? Sim, mas a gente vai encontrar umas pizzas que regenera. Ah, ali, ó, ali tem pizza. Ó, deu um... Um troféu aqui, não sei. É, eu ganhei um de dar 10 ataques. Dá pra, tem um botão aqui, só que eu não sei como é que é no PC, que dá pra passar vida pra um aliado também. Se alguém precisar de vida, a gente pode ir passando. Aqui, que é assim, quando o cara morre, tu revive ele com a pizza. Aqui no Xbox é pra segurar o RB. Detalhe, tem que segurar. Mesmo aqui é bom tu usar agarrão. Cara, que maneiro o jogo. Ó, um desafio ali, a gente completou. Quem precisa pegar a pizza agora sou eu. Eu tô com pouquíssima vida. Yeah. Parece que o Léo não é tão bom assim. Pra mim ele é. Ele usa espada. Então o fato de eu estar pegando leve pra vocês uparem também. Porque fica meio sem graça esse level maior. O level 2 tu melhora as propriedades do personagem, Junior? Não, é assim. No level 1 tu... Tu apenas ganha um pouquinho mais de HP. E no level 2 você ganha duas barras especial. Olha só, se você ver ali na tela, eu tenho duas. Se achar pizza, eu acho que tu pega, daí, Junior. Como tu tá com... Nem teve se você recarrega um HP de todos. Meu Deus, cadê eu? Cadê eu? Foi aqui que é pra tu derrotar os caras com armadilha. Eita, acho que fiz merda aí. Tá aqui. Aí o banco tu ganha mais G se jogar em co-op. Ganha mais XP? G. O jogo te dá mais conquista jogando em co-op. Ah, maneiro. Ao invés de controlar, conclua Crypto 1, tu ganha conclua Crypto 1 e conclua em co-op também. Entendi, tá legal. Oh, ai, tá. Cara, todo mundo ganhou, boa, boa, boa. Foi mal. Oh, não, foi mal, foi sem querer, foi sem querer. Mas todo mundo ganhou, É, porque agora a gente vai encarar o boss. Pô, tinha um jogo no Play 1 que eu jogava assim, que era do Batman, velho. Era muito maneiro. E agora? Caraca, o Rafael tá com 37 acertos? Quem é? É tu, Genor? Eu sou o Léo. Caraca, esse Rafael é bom, hein? É o Mr. Boy, é o Mr. Carlos? Quem é o do Rafael? Não, é o da... Não, eu sou o Donatello. Ah, o cara tá com... Aí, tá com hack, velho. Isso aí é o... Não, isso aí é porque ele deu muita porrada. Claro, o Rafael, pô. O cara é bom. É, o Rafael é o melhor para ataque físico de a curta distância. O Rafael tem que ficar colado, mas o dano que ele dá é o melhor. Porra, ele não esquiva para cima. Vou lembrar de finalizar ele com especial. Quem tem especial? Tá, eu não tenho. Acabei de fazer especial porque eu usei o taunt aqui. Ah, é, boa, boa. Falar sobre o taunt, é. Sim, tu aperta RP, eu não sei o que é equivalente no PC aí, mas usa ele e não foi atingido. R1 é o especial. É, mas eu tô falando na linguagem do PC. Eu ganhei até uma conquista ali, atingido durante uma provocação. Caraca, esse cara é desgraçado, velho. Eu tenho especial ou não? Agora eu tenho. Ah, tem. Agora tem, eu acho que finalizo, vai. Deu. Finaliza. Não morreu.
Morreu, boa, Dalan. Boa, boa. Claro, pô. Pro joga bem, né? Ganharam o G? Maneiro demais. Complete uma fase em qualquer modo no multijogador. Eu não ganhei nada porque a Microsoft tinha bugado, senão eu vou ganhar quando acabar o jogo. Sawabanga. Não ganhei nada porque eu já consegui. A propósito, esse cara aí que a gente salvou, se a gente coletar uma certa quantidade de jornal, a gente ganha 50 pontos. Ah, maneiro. Fase 2. Tem que só dar o pronto aí, galera. Ah, eu vou apertar. É tu que tem que fazer isso. Pronto? Não, pô, é tu. É tu esperando mais jogadores. Não, é só tu skipar, porque isso aí é esperando jogadores que vão entrar na posição. Ah, entendi. Pá, desculpa, galera. É, pô. Pá, caraca, desculpa, galera. Pô, não, desculpa, galera. Pô. A gente ia ficar uma eternidade, porque a gente colocou em sala privada, né? É, sala privada. Caraca, olha o rinoceronte. Tem alguém mudando de personagem aí. Eu tô com medo. Ah, morreu, foi mal. Não, de Gomes. Mas eu vou mudar, depois eu vou mudar um. Não, fica tranquilo, Miss. Como pizza, é que não muda? Caraca, tá cheio de mudar. Não pega pizza agora não, espera depois que eu tomar dano. É na troca de fase que muda. Eu acho que é ou morrendo ou... É isso, Mister. Ou morrendo ou na troca de fase. Pra casa de emergência. Olha lá, esse cara fez 50 golpes. Tá vendo que não é difícil fazer combo alto aqui? É bem tranquilo. Nossa, já tem 23 vidas. Eu tô com 2 pra ter uma ideia. Ah, mas só começou com 23. Olha, esse cara fez 63. Caraca, olha o hidrante ali, ó, quebrou. Maneiro. Aquela barrinha do lado aqui. Nome. Aquela barra do lado nome é especial, isso? Isso, Mister. Isso aí, se tiver isso um aí. Ali, daí tu pode soltar aqui no PC no A. Não sei como é que é, não. Apareceu o G de derrotar o cara com especial? Eu não. Não sei se pro Darlan apareceu. Não. Então acho que é porque tem que ser o cara que usou o especial. Se usar taunt, a barra de especial enche bem rápido. É, já enche direto, na real. Cuidado com esse bagulho. É, esse bagulho parece que... Eu uso sempre pra combar com esses carinhas aí. Foi até que fase hoje, Janor, quando tu jogou outra vez? Acho que foi até a fase 5 ou coisa assim, foi bem qualquer coisa. Tem pizza ali, ó, galera. Pizza. Vou pegar depois, né? Caso de emergência, agora... né? Vou pegar depois. É, eu acho que enche... Pra gente acabar com enche pra aí. Todos, eu acho. Aí, boa. E não, foi só pra mim. Não, mas de boa, de boa. Pô, beleza. Ah, cuidado que o cara vai atropelar. Quase. Opa. E arremessei. Ah, o agarrão tem que ser pelas costas. Eita, acabei de desbloquear outro um negócio porque eu pei de level. Boa, Junior. Deu especial no ar. Ela acha que vocês vão conseguir rapidinho. Dá pra quebrar pior, os carros? Velho. É, os caras... Eita porra! Cuidado com as motos. Eita. Caraca, ele chegou a empinar a moto ali. Oh, eita merda! Ah, eu tinha que ter desviado. Errei. Tem como bater neles quando eles estão de moto? Não, tem como tu desviar sim. Só. Não, tem como bater tem? Sim. Pode desviar, então. Tem como bater numa boa. Ah, sobe no carro. Ah, o Moco empinou a moto, velho. Ah, tá, entendi. Tu desvia da moto e bate pra trás. Deu. Ah, o carro. Quase que eu fui atropelado. Deus,
tomei um pau ali, eu tô quase morrendo. Tem um cara com um machado, velho. O ataque dele é forte. É bom tu usar um taunt, viu? Quando tu tem. Depois que os caras vão atacar. Olha só, já tem barra especial aqui. Boa, subiu meu nível de força. Ponto de energia. Na verdade, tu ganhou extra. Um HP a mais. Isso, agora isso tu tá boa. Level 1. Tu tá level 1 agora. É, o meu também. É, no próximo vocês vão conseguir, cara, a barra de energia extra. Vaginor, é muito fácil se tu fizer taunt e soltar só especial nos caras. Ó a pizza lá em cima, galera. Eita, melhor deixar pra você. Todo mundo recuperou. Todo mundo recuperou. Ei, Vitor, depois tem um item aqui que deixa teu especial infinito por um curto tempo. É um, vou te pegar ele. É o hack do Darlan lá? Não, é um item do jogo mesmo. Cala a boca, irmão. Eu, hein? Cala a boca. Vida infinita? É aquele item que ali. Que é isso? Vida infinita? Não, isso é especial infinito. Boa. Agora o Darlan pode apertar triângulo à vontade até o tempo acabar. Boa, Darlan. Não, parece que foi só o Darlan que pegou. É o sonho dele ter hack aí, mano. Legalizaram a sacanagem. Isso antes foi em Dark Souls. É. Foi mal, cara, mas isso já tá marcado em mim. É, bah, agora. E Dark Souls é um jogo difícil, mas eu respeito a inteligência do jogador. Tá tudo Mega Man X. O cara ser banido aí é sacanagem. O jogo que a galera usa hack sem problema é Sekiro, porque é totalmente offline. Nossa, mãe. Você já viu aquele modo que coloca o Sigil no Sekiro? Caraca, quem é que tá fazendo isso aí, pô? Meu Deus! Eu que fiz é Carlos. Especial ali. Ô, Mr. Cars! Coitado dos caras, pô! Um acertei, né? Mas vamos lá. Eu ainda combei com o meu especial aí. Pá, os caras foram destruídos, velho. Ó, chefe, já tem chefe, ó. Rapidinho, essa fase foi rapidinho. É. Ainda mais com a gente apelando, né? Rocksteady. Não vamos acabar com você, vocês fazem jogos excelentes do Batman. Nossa, tomei pau. O que tá dando neles? Vamos supor, se a gente perde uma vida, eu acho que a gente volta com ela na outra fase. Eu tô metendo o taunt ali. Cara, esse taunt é bem roubado. Qual do taunt? Eu não entendi. Tu dá um taunt e aí a tua barra de especial ela enche, entendeu? Aí tu praticamente... É, tô cara. Eu não mas sei... Mas qual? Inclusive... Tá vendo que eu tô dançando lá? Do Rafael... A proposta do Rafael é o melhor, porque é bem rapidinho. Derrote o chefão, ó. Hora. Acabou de cair, ó. A mais B. Derrote o chefão usando um super ataque. Mas qual é o bagulho do taunt? Eu não saquei. Tipo assim, é, Dar... tu provoca o cara, velho. Lembra quando tu deu risada, velho? Esse é o taunt. Tá, beleza, beleza. Ele dá uma dancinha e aí enche a barra de especial. Uhum. Pena que a gente tá gravando porque dá vontade de skipar. Porque a gameplay é deliciosa, velho. Oh, muito bom, o jogo tá muito legal. Eu acho que é bom a gente ir pro cara do jornal, porque acho que a gente conseguiu algum coletável dele. É só meter aqui, né? Fase 3, né? Mutantes na Broadway. Eu apertei. Não, beleza, foi. É que eu antes tinha feito errado mesmo. Vitor... Não, é só o Vitor que tem que apertar. Eu antes tinha feito errado. São... Vamos ver se trocam. Eita, se preparem pra uma fase bem chatinha aí. Ah, eu acho que... Caraca! Só dá pra tu trocar se tu morrer. Ah. Eu acho que nessa fase não dá pra mudar, talvez. Talvez seja isso. É. Ah, deve ser do personagem. E eu vou de costas. Eita. Eles propõem aqui os lances, aí a gente faz um depois. Ah, mano. Olha a trilha sonora, que maneiro. Tem gente que lembra muito da fase dos Battletoads de motos. Eu não vejo muito semelhança, não. Cara, eu queria jogar Battletoads, Junior. Dizem que é um qual, jogo o antigo bem... Ou... O novo. O novo? Cara, tem uma coisa meio bizarra no novo. Eu vi o pessoal falando que não dá pra tu jogar ele de pad. Só dá pra jogar no analógico. Esse drone aí, cara, nos acerta, esse drone? E
cara, a grande maioria prefere jogar jogo 2D no D-pad. Eu prefiro jogar no analógico, mas é preferência minha. Tu tá jogando no D-pad, hein? Não, eu jogo no analógico porque eu curto. Mas a maioria prefere jogar no D-pad, jogo 2D. Caraca, aí, ó. Agora que o Bricoff é bom, hein? É, esse negócio é bom, mister. O meu não acertou nada. Peguei na hora errada. Ela acha que é normal ser atropelado por isso. Ei, tomei. Não acredito. Ele vira tipo uma massa, né? Ele vira... É atropelado que nem o seu Madruga naquele episódio. Uma fazinha bem chata. Bem chata. Agora eu tô com a vida pela metade. Mas ela acha que não é difícil. Tô... Ainda mais em co-op. O melhor jogo que não tem é Fogo Amigo. Precisa ouvir de clássico peito, tem que ter cuidado pra não acertar. Nossa, mas deve ser foda, hein? Fogo Amigo. Cara, eu não sei se tem no 4, mas os antigos de Mega tem. Logo deu taunt, era pra eu ter dado especial. Eu vou morrer. Despachamos. Cuidado. Caraca, com... essa fase é chata, hein? Porra. É. Eu acho que ele é rápido, ela só é chata. Não tem pizza? Não tem pizza nessa fase? Ah, vou usar especial. Tá aguardando pro boss. Nossa, eu também tô quase morto. Tá todo mundo quase morto. É, todo mundo. Parece todo mundo ia perder a primeira vida. Mas o banco recupera depois. Ó a moto desgraçada, hein? Eita, você tem pouca coisa. Com certeza. Ele se segurar com um botão de ataque é bom, usar um ataque mais forte. Ah, Só pizza. Puta, tem que bater. Puta que pariu. Tô te revivendo. Dá pizza. Caralho. Boa, velho. A pizza tinha que ter batido, foi mal. Eita, agora sou eu que preciso. Pera. É só segurar o control aqui pra mim, pelo menos é control. Uma pizza. Ah, eita. Não. Essa foi. Me defende alguém. Boa. Boa, defendeu. A cura é infinita? Pra reviver alguém? O revive? É, eu acho que é assim. Eu tô spamando só especial aqui. Acho que o modo hat com 6 pessoas é uma mamada de fácil. Meu Deus. Pizza? Ah, não. Pizza não. Esses drones, desgraçado. Cara, eu bato no drone, o drone me bate, cara. Que porra é essa? Sei lá o que é isso, velho. Esse drone aí. Por isso que o Vitor gosta daquele jogo lá do Kojima, pô. Death Stranding. Ah, pizza. Peguei. Meu Deus. Não era pra todo mundo, não era pra todo mundo. Foi mal? O cara pega pizza, todo mundo fudido. Não, tá eu e o último lá com a vida cheia. Pô, vamos... Mas a pizza é só pra essa rotina, mas não precisa apertar nada. É, tem que eu tive que bater ali, mister, né? É spamar especial agora na praga aí. Ah, cara, com o especial vai ser fácil, hein, galera. Eita, deixa eu cuidar do arroz. Tá revivendo? Revivi. Valeu. Cuidado com as bombas aí. Puta que pariu. A gente vai destruir com ele, velho. Cuidado com os ataques físicos, porque qualquer coisa, qualquer hit, já te empurra. Caraca, Eita. O cara é maníaco, porra. Ajuda aí, mister. Tô revivendo ou não? Cara, eu tô revivendo. Não, beleza. Como é que eu faço pra reviver? Aqui é control no PC. Vai. Quase morto. Vai, especial. Nossa, fui atropelado. Não. Você é especial, Vitor. Morreu. Já era. Boa. Não, cara, a gente tá bem, essa fase que a gente apanhou um pouco mais. Mas é porque essa fase tá mais difícil, né? É a fase mais chatinha, essas de skate. Pô, eu jogo muito. Kawabanga! Boa. Mais uma Kawabanga? Não, Kawabanga.
servidor. Queria que desse pra jogar com ele. Com esse cara aí? Um Destructor. Sim. Ele é um vilão muito foda. É o vilão principal das tartarugas. É um ninja que é rival do Mestre Splinter. E antes desse jogo aqui, o Agenor, tinha tido outro jogo recente das tartarugas? Como é que era? Não. Ah, foi mal. Nessa vibe, só teve um remake que era lá pro Play 3. Do Play 3, in né? Time. Desculpa, Tadarlan. O resto dos jogos eram modernos. This ain't gonna be a walk in the park. Vou fazer um tauntzinho já. É que cada um tem um. Logo, logo tu ganha a segunda barra. É o negócio do tauntzinho é roubado, né, Missy? Sim, só que tu tem que estar seguro. Agora com a Missy pra te proteger, dá pra apelar bastante. Eu gosto de usar só de vez em quando especial. É bom, tipo assim, quando um usar o outro, carrega o taunt. Ah, é verdade. Cada um tem taunt diferente? Vocês também é tipo uma dancinha? Não, o meu é regular. O meu é esse aí. O Duda Lan é mais alto porque ele só ri e já tá carregado. E alguém me agarrou, especial. Alguém me agarrou. Ninja lá, mó de boa comendo e a gente tá atacando. Ah, tem segredo aí, Vi. Peguei. Ah, o Rafael é da humanizada, não é o... Esse diário aí a gente dá pra menina que a gente salvou na outra fase. Eu tentei bater no cara, sapo, é muito lá. Roubado isso, na moral. O especial? Esse sapo aí a gente salvou. Aham. Uh-huh. Olha isso, cara, eu já tô com 240 hits. Essa aí é fonte de XP, por isso que o meu tá maior, porque eu joguei um pouco antes. Qual que é o level máximo, Junior? Não faço ideia, eu só peguei level 2 e agora eu acho que eu tô level 13, coisa assim. Level 3 bloqueio especial no ar, que é bem bom. Caraca, arco e flecha? É, ninjas arqueiros. Ah, tinha uma armadilha ali, ó. Ela tá curtindo mais vida. Tartarugas Ninja sempre só fez de 4. Ah, o Tartarugas tá melhor. Ainda mais jogando entre grandes amigos, né? Uhum. Aí, vamos deixar essa pista pra depois. Beleza. Tá comendo, é caso de emergência. Só tem um especial nada a ver, né? Eu acho que com esses ninjas aí é bom segurar o botão de ataque pra dar um dano maior. Eles são bem resistentes. Quebrar a defesa deles. Eita, o Vitor tá precisando mais da pista. Não, mas de boa. Caraca! Caraca! Olha aí o touch do Darlan. Tá com inveja, irmão? Vai jogar sem compromisso ou vai fazer os desafios depois, hein, Vi? Acho que eu vou jogar só pra zerar mesmo. Você tem de platinar no Play? Se tiver platina, porque eu não sei. Eu acho que ele deve ter platina. Mas eu não vou, em princípio, comprar, eu creio, Junior. Depende muito, velho. Sei lá, Resident Evil 4. Não tem platina, mas um monte de garapa tem. É estranho isso, né? É estranho, Resident Evil 4 é um caso muito peculiar. Cara, o bom é que eles colocaram platina no primeiro Ape Escape, mas no Ape Escape 2... Não tem. É, os jogos de Play 1 é uma pena. Tava lá mais tempo. Toy Story 2 também. É, não tem troféus. Tô quase morto. Foi mal, galera. Acho que a galera que vai jogar o Toy Story 2 não liga muito. Só querem se divertir. Lembrar a infância do Play 1, coisa assim. Acho que tem um motivo pro Toy Story não ter troféus. É ser o que eles portaram a versão do PS1 Classics do Play 3. Os macaquinhos tiram vida, hein? Um macaco me bateu ali. Shut up and punch on.
elas são aqui da Tremena, combinação especial aqui. Ah, vou pegar, aí, peguei. Isso. Todo mundo. É pra todo mundo. Deus, cara. Ah, eu peguei porque eu tava quase morto ali, eu tava... Não, quem deveria pegar é o Vitor, olha como é que tava o HP dele. Tava só com o pé na égua já. Mas ele é um inútil. É isso, Darlan? Vai tirar onda com o Vitor na live dele? Só que o cara tá com hack aí. Ah, a live dele, mas o canal é meu. É verdade. É, o Darlan comprou por quantos milhões, hein? Não, o Darlan tem 90% do canal. Eu paguei com um outro tipo de serviço. Que isso, cara? Pô, então ele deveria... Esse rinoceronte desgraçado. Cara, tava mó de bom diálogo e aí veio com esse papo, velho. Chefe? É, dá mais trabalho pro Vi. Dois. E um deles é furry. Taurus e Furão. Isso aqui me lembra o... Me lembra lá o Hades, o Darlan, aquele chefe chato lá do Hades. Tem alguém que caiu? Agora não. Outro não. E cair. É que é... Não, é, cai, mas depois volta, como nada tivesse acontecido. Ela acha que tá aí bem normal. Cara, é em especial com a combinação especial aí que a gente tá fazendo. Mas o Furão é o mais de boa de enfrentar aqui. O Taurus que é meio chato. Esse touro aí é uma praga. Olha que eu dei um especial bem dado nele. Deu, só falta um. Ah, tá com um especial, hein. Foi. Boa, galera. Pô, o nosso time tá... Quarteto mágico aqui. Adriano, Ronaldinho Gaúcho, Kaká e Ronaldo. Eu sou o Kaká, beleza? Tu gosta do Kaká, Jair? É porque quando eu era criança falavam que eu parecia Kaká, então eu meio que agarrei a zoeira. Falaram que parecia que ia cagar, não era isso não, cara? É porque quando eu fazia futsal, eu usava a camiseta do Kaká. Kaká do São Paulo ou Real Madrid? É, lá no ensino fundamental. Eu quero ser o Schweinsteiger. Schweinsteiger? Eu quero ser o Schweinsteiger. Que específico. É seleção alemã, né? São 16 capítulos, ô Darlan, a gente já tá no 5. Pera, são 16 e a gente tá no 5? Sim. Falta pouco, pô. Tu tá sendo irônico ou falando a verdade? Falta pouco, cara, pô. Acho que tá um jogo curto, velho. Deveria ser R$60 na PSN. Quanto ele tá custando na PSN? Porque... Sempre pouco, porque o jogo tem um valor um pouquinho maior do, cara, que o Brasil. Cara, o Darlan vai ficar apavorado com isso. O. Aquele jogo. The Stanley Parable no PC é R$20, no PlayStation acho que tá 200. Mentira. Sério, se não tá 200, tá tipo 150, Darlan, mais ou menos. Acho que é porque o Stanley Parable só chegou agora no Play. Chegou agora no Play, preço altíssimo. Tipo Cuphead, cara. A DLC do Cuphead eu vou comprar onde tiver mais barato. Vou pagar, ó, rios de dinheiro no PlayStation. Ainda mais que Cuphead, tu militou e platinou também. É, ainda mais que não vai ter platina, se tivesse platina. E o nível que pegou aqui? Por que eu curto aquela xicarazinha feminina? Ah, é? Vai ter nova personagem? Fofinho. É. É, deve ser de um jogo bom, sempre é bom, né? Cuidar com a pizza ali. É, caso de emergência. O trem vai passar. Eu nem tô descendo no trilho do trem ali que eu tô comendo. É. A propósito, Vitor, agora tu tem a segunda barra. Ah, obrigado. Junior. Porque tu for pro level 2. Esse drone, cara, eu ainda não entendi como é que bate nesse drone. Batendo, pô. Aperta o botão de bater. É que, sei lá, velho, parece que desvia, tá ligado?
gol. Gol, oh. Bora. Sabe o Felipe, o paladino do Xbox, ele já fez 900G nesse jogo em um dia, velho. Ele fez 1000G? Não, 900G. Acho que faltou uma conquista ou outra. O cara jogou muito. Porque ele fez isso em um dia após lançar o jogo. O jogo lançou ontem, né? É, na verdade ele fez no dia que o jogo lançou. Antes de ontem, na real. Porque assim, o jogo tinha lançado, tava no catálogo Game Pass e não apareceu destacado lá. Eu tinha que pesquisar lá. Teenage Mutant Ninja Turtles. Ó, tem alguém que tá sendo comido aí. E não deu. Pô, vocês podiam dar uma segurada aí nesse especial, né, pô? Os caras tão se provalecendo aí dos inimigos, coitados dos inimigos. Eu tô aqui por puta, tá? Mas eu levei uns tatus também. Não, tô zoando, me vocês zoeiros. Eu não seguro especial. Ele ia guardar porque o próximo chefe é chatinho. Não, eu quero dizer que os caras que estão vendo o vídeo vão dizer que a gente tá roubando, Darlan. É, que a gente tá apelando. É, mas a gente tá em equipe, velho. Óbvio que a gente vai apelar. Que a gente tá apelando, essa é a palavra, que a gente tá apelando. O problema é deles, pô. Eles que joguem e... Peguei uma pizza que não deveria pegar. No God of War Ascension lá, eu abusei de uma mecânica de agarrão. O cara foi me xingar. É uma pena que o jogo oferece maneiras de... De o jogador cara, se esquivar. Cara, aquele God of War é um absurdo, velho. Tem que apelar mesmo. É, pô, o problema é do cara aí, né? O cara é chato. Fiscal de gameplay agora? Caraca, tomei um gás na bunda ali, velho. Tem gente que curte jogar Dark Souls em co-op, eu nem cago regra pra isso. Só jogo sozinho porque eu curto sentir o desafio e a vitória é só. Caraca, eu tô quase morrendo. Você chama pizza. Quebra essa caixa que deve ter. Tem um cachorro ali. Peguei um inseto delicioso. E aqui tem um bagulho que vai explodir. Ó, pizza. Todo mundo ganha vida. É pra tudo. Todo mundo ganha vida. Pra todo mundo. Braba. Temos que dar com a bomba. Ah, te explodiu. Ah, com esse robô não tem nem questão, tem que abusar especial deles, neles mesmo. Foi. Som demais, vai. Ei, Vitor, tá vendo esse cano aqui? Que cano? Engraçadão. O certo é qual cano? Ih, já é o chefe, ó. O chefe é um tocador de flauta. É o Darlan. Um cantador de ratos, mano. Caraca, tomou. Ó, o rato. Meu Deus do céu. O Darlan é amigo da Maio do público chato do PC, então é um cantador de ratos mesmo. É o quê? Um cantador de ratos. Por quê? Ele tem amizade. Se ele atrai o povo chato do PC, então é cantador de ratos mesmo. Ah, bá, chamou os caras que jogam no PC de rato, velho. Ih, caraca. Não, falei o pessoal chato, o pessoal que tá fazendo flame. Existe flame de PC? Tem sim, cara que fica acertando placa gráfica. Esse de coisa. E tem gente que o pessoal fala que o povo do console é um bando de fudidos sem grana pra montar PC bom. Isso. Eu nunca ouvi isso, né? Também nunca ouvi isso, cara. Mas tem, confia. Nossa, olha o ratão. Nossa, eu fui meter um taunt no meio dos ratos.
Agora que ele começa com a chatice, tá pegando o cara e arremessa pra lá. Mas ele tá quase morto. Uhum. Cara, toda vez que vem esses ratos eu tô tomando, velho. Foi, acabou. Ele não faz muito boa pra usar o taunt, não. Boa. De nada. É, eu mais apanhei que qualquer coisa ali. Cara, normal, cara. Rafael fez 79 acertos, é isso mesmo? Não, isso aí 88. É a quantidade de XP, velho. Isso é a quantidade de XP, de. Olha, ele é o nosso amigo. Tá com uma batata na mão. É a cabeça do vilão. Dos vilões. É que além do destruidor também tem o cérebro. Maneiro. Rola. Bora, fase 6. E mais tarde vai ter o Pink. Fritando no shopping. É, foi nessa fase que eu parei. É, aqui já é quase metade do jogo. É, mulher começando briga de rua, não enjoa, velho. Esse aqui é um jogo que acho que igual tu falou, né, Junior? Deve ter um belo fator de replay. É, vai ser desbloquear um personagem novo quando tu zera. Dos gamers. Quem fala isso aí é TNTV. O que achou do vídeo do Campeonato que eu te mandei? Do. Quem fala assim, é o Kane. Ah, eu achei legal hoje, Janor, de clássicos assim. Ele faz um conteúdo bem diferente, né? O conteúdo dele é muito bem feito. Conheço ele pelos de Mega Man e os ataques de Sonic. Cara, os caras estão vindo com lanche, velho. Ai, tomei. Sonic tem tantas fãs que eles fazem muitos games de Sonic. É o que eu falei, cara. Quem gosta de Sonic realmente gosta de Sonic. É, a franquia já passou por muitos percalços, né? Aquele lanche ele dá pra pegar? Pega ali, Léo. O lanche. Ah, só ganha pontos. É. Léo é o Janor, né? Isso aí. Tu sabiam que o nome das tartarugas ninjas se inspiraram em pintores do Renascimento? Sim. Nossa, o cara vai morrer. Ângelo. Tu sabia que 1+1=2, Dito? Ah, é, eu sei que essa não é uma curiosidade, mas é importante colocar no vídeo, né, Darlan? Pode ser que o espectador nosso, as duas pessoas... Sabia que Devil May Cry era pra ser um Resident Evil? Ah, eu era sabia. Era pra ser Resident Evil 4? É, acho que todo mundo sabe disso. Pode ser que as duas pessoas que estão assistindo o vídeo nesse momento não sabiam que eram pintores do Renascimento. É, sabiam que era pra GTA com um jogo de policial? Sabia, ô Darlan, que, não sei se você vai se lembrar que a gente jogou Halo Reach, aí teve um momento lá que a gente falou, ó, nessa parte do vídeo vai ter três pessoas assistindo, você lembra? Sim. Aí esses dias um cara comentou lá, eu sou uma dessas três pessoas, ele comentou. Fica aí, não, guerreiro, esse daí, ó. Esse aí é. Eu quero uma foto dele no próximo Halo. Eita, acho que tem segredo aqui. Tem segredo? Eu acho que não era nada, não. Eu vou sair quebrando tudo. Pior que se o cara quiser limpar tudo, pegar todos os coletáveis, esse jogo dá muito caldo, né? Pra além de só zerar, né? Dá muito caldo. É. Eu acho meio complicado é os desafios. A maioria tem esse negócio de passar da fase sem tomar dano. Ah, mas sem tomar dano vai ser pesado. Cara, o pior é que tem isso naquela fase de skate. Caraca. A pior fase que jogamos de passagem. Ih, isso aqui. Ah, sabia. Napoleão encontrado. Eita. Ah, esses drones aí são uma droga, mano. É. Primeiro pensei que nesse caso tinha parado. Né, ele tá ali, o Mister? Eu tô. Ele não tava fazendo nada até usar o especial. Aí, boa. Pô, legal essa fase, né? Que tem essas escadas rolantes e tal, a gente vai subindo. É tudo de jogo, o jogo tá muito bonito. Pessoal.
Ih, peguei sem querer. Não, todo mundo ganhou, todo mundo ganhou. Tem pra celular esse jogo, Junior? O Mr. apertou. Não, acho que ainda vai chegar, velho. Mas ele só fez de 4 e 5. Então eu achei até campeão Red pra celular também. Mas eu acho que até PC roda Cuphead. Tem fliperama. Subiu meu nível de força. Qualquer PC atual pra retro game roda, creio eu. Eu acho que o jogo tem menos detalhes do que o Sonic Mania, porque o Sonic Mania... Esse aqui tu quer dizer? Esse aqui? Esse aqui tem menos detalhes do Sonic Mania, porque lá também tem uma parte com poligonais. Além de pixel art. Alguém achou um inseto nojento. Eu. Cara, o pior inimigo desse jogo pra mim são esses dronezinhos, esses robôs aí. Ah, é. Espero que não tem outra fase de skate. Ó o chefão. Okay, é ele, é o homem. Ih, não, não é. Chama ele de Schneider porque, sei lá, destruidor não é meio pesado pra a criança. A dama dos fliperamas. É tipo o exterminador nos Jovens Titãs, chama ele de Slade porque o dever pra criança e o nome do cara é exterminador. Caraca, a gente tá destruindo ela. Ah, ela não toma dano, né? Tem que acabar com o cachorro primeiro. É, outra coisa. Ah, ela solta um raio. Safada. Tanto que ela paga. Ah, tem uma nuvem, velho. Aquela nuvem deixa o cara bobo. Pô, tu não viu? Essa nuvem não deixa o cara meio apagado. Agora que eu percebi, velho. Eu pensava que essa nuvem era só fedida mesmo. Podem. Desculpa o palavrão ao vivo. Não, não, de boa, João. Perto do que o Darlan já falou nesse vídeo, tá de boa. Acho que o Darlan tá um pouco comparado com a live de Halo. Que eu nem tava lá, mas só de imaginar já sei que... É. Não, foi. Vendedores entenderão. Cada absurdo. Eita, tô perdendo uma vida aqui. Alguém me reanima? Não, não, reanima não, reanima não. Deixa eu morrer, deixa eu morrer. Por quê? Me reanimar. Valeu aí, Darlan. Acabou, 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 acabou. Boa. É. Reanima não, deixa eu morrer. Que isso, cara? Pô, tartaruga que não sabe lutar? Não, que isso, velho. Nossa, eu fiz 28. E o número 1 fez 82. É. A Lan tá bem porradeiro. Você acha que ele tá usando o hack, Junior, ou não deu pra identificar ainda? Não, acho que não tá usando, não. Então ele tá mascarando acho bem, que ele né? Só queria provocar mesmo. Dois caminhos. Sete. Vamos lá. Sete. Faltam 9. E é 2 chefes, ó, nessa fase. Ah. Esse cara com a lança aí, velho. Tu não quis jogar esse jogo com teclado e mouse, Darlan? Não. Sei lá, mano. A real é que mouse e teclado só é bom pra jogo de tiro. É que eu tô me confundindo às vezes nos botões. Acho que com o controle ia ser mais fácil. Pega o teu controle de One e coloca o cabinho. Eu não consegui, eu não consegui. Sério? É, não sei porque não deu certo. Eu só coloquei o cabinho e funciona. Tudo que é jogo de PC. Falando que o do Play 4 tá mais trabalho e mais dono de boa. Nossa, eu caí.
que nem só um especial aqui, eu conto os ataques físicos. Esses caras estão lançando, estão me derrubando, velho. Tem que pular ali. Que isso, mister. Ah, mas eu caí antes ali também. Ih, vai ter algum bagulho acontecendo aí. Ah, os caras estão me furando, velho. Não! Nossa, eu não vi o especial. É, você casa com você, porque tu tem uma distância, tu tem a melhor distância aqui. Ó, a pizza, se alguém precisar. É melhor tu pegar, tu tá com menos vida. Beleza. Bom, esse carro. Ó, ganhei um especial de aéreo, Jorge. Pô. É só pular e apertar o equivalente ao Y. Nossa, o que que aconteceu aqui, velho? Meu computador tava pedindo pra ligar teclas de aderência. O que que é isso, cara? Olha lá. Ah, não. Agora eu vou apelar. Que cara escroto. O que que ele fez? Eu peguei ele pegou um a pizza de infinito especial. E tu pegou também, lembra? Eu não peguei não, pô. Tu pegou sim. Só na primeira lá fase. Na segunda fase. Oh, mas peraí, toda fase tem essa pizza e a gente tá perdendo ela ou... Não, faço ideia, velho. Eu acho que é só algumas, velho, porque ela é bem telona. Caraca, o cara pulou já me socando, velho. Usar um taunt pra especial já é apelão, agora ficar usando sem precisar de taunt é muito mais. É, mas acerta os caras aí, né? É, mas especial nessa missão aqui, porque essa missão aqui é de elevador. E elevador em jogo de briga de rua sempre é um pesadelo. Calma aí. Ah, boa, alguém tá. Aí, cuida. Da recover aí que eu tô. Pegaram ele? Caraca! Ninguém consegue rolar o Mister, né, cara? Não, deu certo. Eles são incríveis. Eu só preciso de recover. É que eu acho que alguém tinha pegado. Era eu. Eita, uma pista. Melhor pegar porque eu tô com a vida. Caído. Boa. Olha o buraco no meio da fase. É, pelo que eu entendi, o healing é infinito, né? Nossa, nem o Dino, nós perdemos uma miséria vida aqui. Aí sem falar que eu e Darlan tão meio carregando vocês no colo. É, eu tô meio mal aqui mesmo. Confesso que às vezes eu até nem sei quem é o meu boneco ali, eu só fico apertando o botão de bater. É só guiar pelas armas, ou pela cor das máscaras. Não, mas às vezes tá muito frenético, você fica meio perdido. Ainda mais quando todo mundo especial ao mesmo tempo. É. Cara, isso aqui é o que eu me lembro dessa história do Ganinho, as fases no céu aqui. Eu me lembro do Turtles in Time, só que era a noite lá, primeira fase. Agora eu não sei se eu joguei no Super Nintendo ou foi no Play 1, eu não me lembro isso. Acho que não tinha versão de Play 1 não. Tu viu ali que transformou em massinha? Que massa, né? Engraçadinho, hein, Darlan? Ah, o Darlan mandou uma armadilha pra ti, Xanor? Não, o Darlan deu risada da armadilha que eu caí. Ah, esse cara é muito tóxico, né? É. Eu jogo o LOL, cara, o que que tu espera? Vai pegar os bonequinhos pelo Game Pass, Darlan? Vai levar a sério um cara que joga LOL, velho? Ó, pizza pra nós aí, ó. Você lembra daquele meme? Uma sopa pra nós? Sopa pra nós comer? Faz uma sopa pra nós. Não sou campeão, você é cara com lança ou cara com machado? Ah, boa. É agora que a gente vai macetar esses porcos. Bebop Rocksteady.
Tá todo mundo com duas barras de especial já? Não, eu tô com... Ah, tá, tá. É, todo mundo tá bem upado aqui. Caraca, que é isso, pô? Meu PC tá dando teclas de aderência. Que porra é essa? Que é isso, cara? Teclas de aderência. É um aviso do Windows? É, porque eu acho que eu tô apertando dois botões ao mesmo tempo, ele... Na verdade, quando tu aperta, 3. Ah, 3. É um cabinho gostoso, coloca especial. No teu controle, Victor. Fica bem melhor. Aqui. Ah, mas vou, agora que eu comecei, vou jogar com teclado e mouse. Ou teclado, quer dizer. Mouse nem usa aqui, né? De novo, pá, velho. Aqui tá foda isso aqui. Eu vi o Batman Powers com teclado e mouse, porque tu tem que mexer o mouse pra mexer a câmera. Cara, eu vi um gameplay do Arkham Asylum, teclado e mouse, e o cara era insano, velho. O cara era insano. É. Mas era insano tipo você? Não, ele era bom, velho, ele era bom. Insano no sentido bom. Prêmio Zen. Passou a maior parte do tempo meditando. Meu Deus. Maior Acho parte da... Eu usando taunt, assim. Maior parte da fase eu passei usando taunt. É, acho que todos nós. Ô, mas que joguinho bom, hein? Vocês estão curtindo até agora? Acho que falta bem pouquinha coisa, velho. Tinha um jogo pra jogar sozinho, velho. Mais de dois é melhor ainda. Ah, tem coisa pra entregar pra menina e ganhar pontos extras. Vai lá até a menina. Entregar agora? É. Vai pra... É outra menina. Acho que fica lá no começo da fase. Mas vamos ver se esses caras aqui tem alguma coisa. É, tenta aí. Olha aí, ó. Esse aqui já deu. Isso aí a gente já encontrou, é com a menina. Aí, obrigado, Junior. Aí, ó. Olha aí. 75 pontos pra todo mundo. Show. Por isso que é bom explorar. Fase... Ah, não, não é essa aqui, não. Bah, o cara já ia repetir fase. Isso que dá não prestar atenção no jogo, né, Darlan? Darlan não fica prestando atenção no jogo. Chefe voador. Desculpa, mas foi um host. Não, desculpa, desculpa. Eita! É um diabretezinho. Tá o quê? Estrada em Grêmio ou diabrete? Caraca, porra! Olha a quantidade de inimigo na tela. Tem que se ligar nessa fase aqui se aparecer a pizza, né? Pra alguém dar um soquinho. É porque essa daí. Deu pra ver que fase de skate é a que quase nos mata, né? Legal a musiquinha. Opa, tá até vontade de aumentar o volume, porque a música tá boa, hein? Será que tem direitos autorais essa música? Tem. Ah, então ferrou. É bom, assim é bom. Sei lá, eu acho que não, velho, porque eu. Sei lá, geralmente tem aviso. Cuphead tem música de direitos autorais nas músicas. Ah, tem um vídeo, Darla, que eu gravei do Red Dead Revolver. Na época eu sabia que tinha música de direitos autorais, pensei, ah, vou deixar pensando no público, né, do canal. Não vou monetizar o vídeo. E aí o vídeo tem 50 mil views e eu perdi 50 dólares. Caraca, se ferrou. Me ferrei, Darla. Por isso que não pode pensar no público, né, Darla? Não, público se dane. Cara, equivalente a reais, 50 mil dólares é quanto, hein? Lá de 50 reais dá uns... 50 dólares dá uns 250 reais, né? É, atualmente aí, tá por aí. Isso. Eu não peguei. Tranquilo. É bom pro canal de renda, né? Ah, mas é brincadeira esse negócio do público aí. Tipo, realmente eu deixei a música, eu sabia que tinha direitos autorais. Que eram umas músicas de filmes de faroeste italiano, sabe? Mas sim, eu devia ter tirado. Não que eu não me preocupe com o público, não é isso, mas... Não, pô, tu se preocupa muito, né? Não, só pra monetizar o vídeo, né? Caraca, eu sou muito ruim, velho. Tô tomando esse míssil aí. Eu também, cara, tô rinçando. Calma aí, calma aí. Bom que o Vitor não tem criança, né? É por enquanto. É porque, ó, por enquanto? É por quê? Emprego, né? É porque algum dia... É porque ele ainda é muito, ele ainda é muito novo pra ter... Parejando? Ah,
A pizza, a pizza. Ih, foi mal, mister. Foi mal, foi mal. Eita, eu deveria ter pego. Oh, mas tem que socar a pizza, viu? Tem que bater nela, eu acho. Não, só passar por cima. É? Ih, chefe. Pra mim é um diabrete. Ah, não, não é esse, é um outro. Esse aí tu conhece, Mr. Chef? Não. Caraca, tá dando rasante. Como que é o... Não tem os guardiões lá? Esse inimigo tem no Guardiões da Galáxia? Não, um outro lá aqui. Velho. Tá, não me lembro, Mr. Eu sou amigo do Mega Man X. Calma, eu vou salvar, tô salvando. Eu vou dividir. Eu aperto o botão pensando que é outro. Ô, louco. É que o bagulho tá bem tenso aqui. É, fase aérea sempre atenta. Sempre tensa. Pelo menos por enquanto não tem nenhuma aquática. É legal a variação, né, Genor, de fase aqui no jogo, né? É, jogo menos enjoativo. Puta, na hora que eu liguei o especial, o cara deu um rasante. Agora é matar. Acabou. Boa. É isso. Aí, o Michelangelo ganhou o prêmio pacifista, derrotou menos inimigo que todo mundo. Que sou eu? Oh, que merda, cara. Tem que ativar, hein, Darlan. Oh, que merda. Mas o cara ainda, ele se sente confortável em trazer isso pro grande grupo aqui, né? E expor o amigo. Tem um amigo meu chamado de Santos, que ele sempre faz live na Truva e fala que lá é bem melhor. Quem? Eita, faz... Um amigo meu chamado de Santos. De Santos? Ah, esse cara não é do Flame? É do Flame, né? Não, ele era. Ele... Agora ele só faz vídeo de retro game no Gen e live também. Eu já ouvi falar desse Gui Santos no Flame aí. Lá do... É um cara bem de boa. A galera do Coroas amigo. Em debate lá, eles citavam o Gui Santos. Ou pelo menos o Hunter Knight, eu acho que citava. Inclusive, tu falou do Felipe, o Kenzeira também zerou esse jogo aqui, não sei o Georgian. Mas o Kenzeira eu vi no Twitter lá que ele zerou esse jogo. Ele gostou não, bastante. Não, o Georgian é sonista, cara. Georgian, ele ama Sonic. E o Kenzeira, inclusive, disse essa questão aí do Taunt, que o Taunt é bem OP aqui. É. Como é que tá o canal do Cameron, hein? Pô, o canal dele é muito bom, cara. Apenas mais um, muito bom. Apenas mais um, é. Agora a galera lá, o Felipe e o Jorge já saíram, né, do Coroa, só tá o Kenzeira. É? Aham. Sério? Ah, mas é legal, Darlan, a galera é muito gente boa lá. Vitor já até participou lá. É, uma vez eu fui lá, Darlan. Ah, é? Aham. É um papo bem legal. Ai, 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 tomei uma madeirada. Olá, cara, o que que é isso, velho? No chão ali tem uma madeira, velho. Que sobe e acerta golpe? Que porra é essa? É pra tu tomar uma madeirada, pô. Bizarro, é por isso que eu sou o Léo aqui. Que bizarro hoje, né? Ah, tecla de aderência. Eu acho que já deveria estar ligado isso quando resolvi chamar o Darlan. E eu achava que ele era de boa por causa daquele podcast lá que a gente fez. Ah, chefe. Ou não, não. Não, tem, acho que tem pizza ali atrás, hein. Nossa, ali aumenta o dano. Olha o Darlan, ele... Foi só falar o que faz e o cara foi lá roubar, né? É, o Darlan é fedendo por upgrade já que não tá usando o hack. Roubar não. Utilizar os recursos disponíveis no jogo.
Por que que eu usei o caute? Já tava tudo carregado aqui. Cara, é sacanagem esses inimigos que já vem sentando ali, ó. Ele vem descendo a porrada, olha lá, olha lá, ó. Ele da, nasce já pra bater no chão. Esses aqui são de boas, o problema pra mim são os robôs. Pra mim, é o robô é o pior inimigo do jogo aqui na minha opinião. Sim, eu concordo. Mas a proposta, essa fase aqui tá uma maravilha. Muito, cara, muito legal. Que jogo legal, velho. É. Que bom que nós temos amigos pra compartilhar, né, de momentos como esse. Até que eu acho bom é o fato dele ser curto, dá pra gente zerar numa sentada. Tem duplo sentido dessa vez. Mas esses jogos beat'em up são curtos, né, Jorn? É. Eles se tornam longos pela dificuldade. Tipo, Streets of Rage morreu, volta a fase inteira. Não, o Streets of Rage volta o jogo todo, na verdade, se não me engano. Eu acho muito da hora o Charlie Mother. Peguei ele na Steam por um preço bem bom. O cara destruiu a máquina de hot dog do cara ali, velho. A fonte de renda do cara, velho. Do empreendedor, né? Tá empreendendo com hot dog e logo logo vai fingir fazer seu próprio restaurante. Se não fosse o Darluck. Estoura o balão. O balão cansou de foder com o teu negócio, foi foder com os outros. Ah, o jogo da Deep Web tem a não. É o poder. Peraí, volta aí. Ah, vocês não voltaram a pegar todos os balões. Quem é o Michelangelo? Quem é o Michelangelo? Manda um abraço aí pro Ramon, Darlan. Manda um abraço pro Ramon aí. É o Vitor aí. Manda um abraço aí pro Ramon, pô. Pô, irmão dele aí, o cara não manda, pô. Manda um abraço, Ramon. tu falou? Oh, eu vou ter que cortar isso aí, pô. Não mandou, pô? Não mandou um abraço pro Ramon, pô? Não. Provavelmente ele não ia falar. Não, vou querer abraço seu, porque pra mim você não é nada, você não é homem, você pô, já é viu, nada. Tu já viu esse tratamento que o cara dá pro próprio irmão, ou... Eles entenderão. Aquela entrevista com o Regis Tadeu com o Sozu Menomor. Inclusive momentos épicos da TV. Momentos épicos da música em geral. O cara destrói ali, ó. Porra, foda, né? Chefão. Aí, tu já viu o Restador falando que fez o Manowar? Caraca, olha o chão, Agenor. Eu não vi, pior que eu não vi isso aí. Depois te manda um negócio genial. Cara, isso aí tá um perigo. Essas bocas de lobo aí tá um perigo. Que tecla de aderência, ô caramba. É o crocodilo do Batman. Nossa, cara, você me fez ter explodido. Tô até achando que tu é o Darlan. Esse chefe aqui é um dos mais fáceis, né, até agora. Só no taunt ou só na batida aqui. Ó, caraca, pizza no meio da batalha. Ih, foi mal, peguei. Ele não fez isso. Até ganhei um G aqui, comer 20 pizzas. O cara não tem nem vergonha, né? O cara não tem nem vergonha, né? Ainda fala, bah, ganhei um G aqui. Peraí. Eu sabendo que comer pizza dá... Dá uma boa quantidade de... Dá um G também. Eu digo, esse chefão que tá construindo, não tem no Guardiões lá? Eu acho que não, mister, que eu me lembre. Ah, então eu tô confundindo. Eu não me lembro. Beleza, continua aí, Vi.
puxando. Alguns parafusos soltos. Em que parte, Mr. do Guardiões? Ah, deve ser o Performance. Eu não lembro. Acho que eu vi num algum vídeo, né? No YouTube. Eu não me lembro. Os Guardiões vi. Melhor que Marvel Avengers? Ah, eu acho que sim. Eu não joguei o Marvel Avengers, mas o Guardiões é um bom jogo, senhor. Eu tive que zerar ele duas vezes no Xbox, porque eu perdi uns troféus. E se eu pegar aí o... Se eu pegar aí o jogo no Play, eu vou... jogar. É, eu vou querer platinar. Eu não sei onde eu jogo, na Plus ou no Xbox. Joga no Xbox, que eu já joguei um pouco dele aqui. Eu achei um pouquinho repetitivo, mas eu vou continuar jogando, porque os Guardiões são meus favoritos da Marvel. Eu prefiro mais Guardiões do que os Avengers. É, o Vingadores, o problema do jogo é que é um jogo pra ganhar dinheiro, né? É um jogo de serviço. Uhum. É que eu prefiro os heróis mesmo, os Guardiões. E o jogo é muito legal, viu? A dublagem, o carisma deles ali. Eles não pegaram simplesmente os personagens e disseram só, esses personagens já são conhecidos, coisas assim. Não, eles quiseram desenvolver, cara, sabe? Dar profundidade a eles. Cara, o melhor é o Senhor das Estrelas, que é todo roqueiro lá. Ele é todo do rock. Tô seguindo aquela dica de ficar em cima do carro. Bela dica. Mal, mas eu não sou de me defender, eu sou de bater. Mal, o cara é violento. Bate aqui pra mim, então. Que aí, para, velho. Pô, isso é tudo trabalho que eu vou ter depois pra editar, viu como é que é as coisas? Perdão, então. Pô, quando eu joguei It Takes Two com o Mr. Carlos, foi uma maravilha, cara. Não tinha essa baixaria, né, o Mr. Carlos? É. Só tinha mesmo bicho. Não, aqui no bicho mesmo. Não, aquilo lá foi legal, o It Takes Two foi. Ó a moto, ó a moto. Ai. Pô, Darlan, pare de dar trabalho por mim. Tá parecendo Hunter Knight. Imagina vi um jogando juntos aí em live. Eu nunca vi streamer que não quer trabalhar, mas beleza. Não, eu trabalho no YouTube, né? Eu sou youtuber. Né? Você é youtuber. Sim, é. Criador de gamer. Conteúdo. Yeah. Comunidade gamer. Cara, essa palavra gamer. Cara, essa palavra gamer é bem chata, na real. A pizza. Conteúdo de gamer você faz trabalhado, é melhor, né? Nossa. Meu Deus. Cadê a pizza, velho? Não consigo pegar. Peguei, boa. Foi um boneco pra voo, tá voltando aqui. Ah, voltou, acho, Miss. É pra cima. Caraca, tem uma esteira. É melhor não deixar ela empurrar, não, velho. Eu sempre aperto o taunt pensando que é o especial. Eu troco os botões também. Que não. Cuidar aquele barril, né? Ah, foi. Eu tinha um amigo que tava muito jogando The Last of Us. Quando fui jogar Dead by Daylight, se confundiu todinha. Pô, acontece isso comigo também de trocar os botões do jogo. Isso acontece muito quando eu jogo Crash, velho. Porque eu tô acostumado com os controles do Sonic de corrida. O Team Sonic Racing e o... Eita. Pra mim acontece quando eu tô jogando um RPG e aí eu vou pra mudar pra outro jogo de RPG. Ah, tu começa jogando Dark Souls, vai pro Nioh. Aí tem que se acostumar com... Ah, é verdade, pô, falar, é verdade. Na hora que eu fui jogar Dark Souls, na época, eu tava jogando Nioh. Gente... Cara, aqui tem gente que curte mudar o Souls do Nioh pra causa de Dark Souls. Eu gastei uns poderes de cura. Ó, oh, alguém precisa de pizza aí? Boa. Vocês deixaram ele pegar a pizza, cara. Esse é a pizza de poder, eu acho que tu já pegou poder demais. Achei que era pizza de vida.
Esse é mais útil pra mim, cara. Tu só fica provocando e eu fico atacando. Eu só com menos um especial aqui. Eu tendo acabado de soltar um. Pô, pior que esse jogo aqui, ô Genor, claro, não sei, a gente fica comentando e falando de diversos assuntos, né? Mas esse é um jogo que é legal ver gameplay de quem tá jogando multiplayer, porque se o cara tá jogando sozinho, só se tu gosta de um bagulho mais hardcore, assim, eu acho que deve ser meio chato, né? Porque o legal desse jogo é ver as tartarugas em ação, todas elas, né? É, mas esse é melhor ainda com 6 players. É, se fosse 6, é verdade, tem razão. É, tem razão. 4 não é legal, não. E o lado bom, cara, nós somos os únicos que estão jogando com 4 players aqui, estamos com as tartarugas. É, mas eu digo assim, tipo, se alguém vai ver um gameplay desse jogo no YouTube, eu acho que é legal ter no mínimo 4, né, no mínimo 4, porque se for sozinho, só se for um bagulho hardcore mesmo, assim, ó, jogando mais alto, sozinho, sei lá, um negócio assim, mas... É, mas se o cara quiser coisa hardcore, é melhor pegar esse só feito de 4. É, ou os jogos clássicos, né, os antigões mesmo, né. Em especial o primeiro de Mega Drive. Tem a fortuna deles no Xbox Live por R$5. O cachorrão grande vira cachorrão pequeno depois. Esse é o cu. Olha lá o cachorrinho. Ele sai voando. Pizza, pizza. Pra todo mundo. Ah, foi pra todo mundo. Chefe, eita. Eita. Cara, se eles deram vida antes do chefe, imediatamente, é porque esse chefe vai ser porrada. Não, relaxa, só acontece sempre. Cara, o chinês tá criando vários robôs, parece até o Robotnik agora. É. Tem uns inimigos aqui que me lembram Mega Man. Cara, que assim, naquela época, como videogame era considerado meio infantil, eles faziam tudo, todos os filmes serem robôs criados por cientistas pra ficarem mais leves. Se a gente só enfrentasse humanos e desse a passeio. Na época só surgiu os jogos mais violentos por causa do Jimmy Carter, que colocou o selo mais 18 no game. Quem? O Jimmy Carter? Presidente? Não, MK o jogo, Mortal Kombat. Foi responsável por colocar o selo mais 18 nos games. E aí no Play 1 saiu o quê? Resident Evil. Enchou um monte de jogo mais violento. Acabou. Aí foi. Mas essa liberdade só tinha no PC de sair jogos violentos. Cara, que jogo maneiro. Até meu set saber que tá acabando. É verdade. Eita! O cara disse que ele vai comer sopa de tartaruga. É um jogo baseado no desenho de 80/90. A gente só aceita. Nunca comi tartaruga, velho. Esse chefe dessa fase parece o Zangief. Eu vi direito, só tava de olho nesses caras aí com lança. Esses caras de lança também são tão chatinhos. Tava respondendo o WhatsApp. Ui. Eu e o Arlan somos quem mais estamos jogando bem aqui. É verdade, eu tô mal mesmo. Eu sou o pior de todos. Que isso, cara, não falo isso de você não. Ah, tem que reconhecer a realidade, né? Na fase passada eu matei acho que 10 ali. Darlan é. Darlan consolando o Vitor? Certeza que tu não foi preciso não, cara? Olha como às vezes um carinho faz bem, né? Mais um carinho aqui pra mim então. Que isso, cara. Pô, caraca, os dinossauros bravos aí, velho. É, parecem brinquedos. Ainda tão mais bonitos do que os personagens do GTA Trilogy. Que isso, cara, aí tu me magoa. Não, cara, mas olha a cara do Tommy Vercetti, quer dizer, lembra da cara do Tommy Vercetti naquele jogo? É, não, pior que... Tu até falou, caramba, Geno, eles parecem bonecos do Toy Story. É o Ken? Eles estavam lá,
os uns estavam lá razoavelmente bons eram os do San Andreas. E só. E acho que é, é um bando de dinossauros. Boa. Pô, maneiro os coletáveis aqui. É, o Bank é bem simples de procurar. Não duvido mais que alguém faça isso sem guia. Ele tem um escudo? Sem querer. Tu tá achando difícil os coletáveis, Junior? Não, pra mim tá... parecem bem de boa os coletáveis. É, de boa, só quebrando as coisas. É porque, assim, os outros jogos, eu acredito, são mais difíceis os coletáveis porque tem um negócio chamado terceira dimensão. De exploração muito maior. Dos tartarugas? Das tartarugas? Não, jogos, jogos 3D em geral. Ah, sim, entendi o que tu quer dizer. Aí tem muito jogo 2D com exploração bem complicada. Eu exploro muito melhor Dark Souls do que Symphony of the Night. É porque lá também eles pegam pesado, né, no Symphony of the Night. É. Tem segredos muito... às vezes difíceis de saber. Puro, claro. É. Nem sei porque eu não jogava muito Symphony, não. Fases jogava completas. Jogava o Mega Man no Play 2. Fases completas, escondidas, coisa do tipo. O jogo bem à frente do seu tempo, velho. Eu vi um segredo no Symphony of the Night, que era no começo do jogo, que tu conseguia pegar o set, armor set do Alucard, só que era um set meme, que todos os atributos iam pra um. Caraca. E como é que era o caminho pra fazer? Era difícil de deduzir, né, Darlan? Ah, era. Sozinho, sem guia, era meio zoado. Mano, são poucos que fizeram o Symphony sem guia. Eu acho que o War of Sorrow é melhor pra introduzir o pessoal. Pedaço de cristal. Esses jogos da época eram foda, cara. Não, Symphony of the Night, depois que eu vi uma review dele, eu até te mando vídeo depois, Vitor, aí. Beleza. Era do Gemma Please, né? Gemma Please é potente. O Gemma Please também fez do Castlevania? Fez, foi. Ele é foda, é cara. É porque eu vi do Gemma Please, eu vi do Dark Souls que tu mandou lá da Bye, adorei. Ah, então. Sim. Cara, tu tem que ver todos que ele faz, o moleque é. O moleque é bom. É porque Soulsborne é o gênero do 3D favorito dele. E Metroidvania é o favorito 3D dele. O Miyazaki não disse que uma inspiração dele era os jogos Castlevania? Não. Sim, é. Era o Fumito Ueda, Shadow of the Colossus e Castlevania. Acho que se inspirando no quesito exploração, velho, mas no quesito temática, Dark Souls se inspirado mesmo em Berserk. Sério, tu olha o cenário do Berserk e tu enxerga Dark Souls ali. Eu preciso pegar o anime, o mangá do Berserk. Quando eu tô dando especial e vem um inimigo com encontrão, eu não levo dano, né? Oh. Esse jogo 2D é bom do Play 1 que eu tenho que jogar. Porque os uns que eu conheço são os Mega Man. Alguém pegou. É óbvio que ia ser o Darlan. E se não fosse o Darlan, ia ser eu. Olha que legal o portal aí, ó. Que maneiro. Caraca, que foda isso, olha ali. Que massa. Eita, melhor ficar distante do portal, hein? É o portal que leva pro Digimundo. Pô, é aquela questão do Game Pass, né? Esse é um jogo que, por mais bom que ele seja, eu creio que eu não jogaria se não fosse pelo Game Pass. Como o Game Pass nos faz conhecer cara, jogos. É, cara, eu digo muito, muito jogo. É ele. Tem muito jogo que não daria chance. Esse é o famoso. Zorax. O lado bom é que muitos jogos com expectativa baixa, só que eu tô surpreendendo muito. É assim, eu sabia que o jogo ia ser bom, mas eu não sabia que ia ser viciante. Tipo esse aqui? Uhum. Uma coisa vale pro Resident Evil 1, eu pensei. Ah, já que o remake é o melhor survival, pra que dar uma chance pro 1, hein? Só de ver um amigo jogando RE1 pelo chatplay, já não tem que gostar mais dele. Aí tá todo mundo passando pra entrar o RE2 e RE1 clássico lá. Boa. Zeramos? Foi. Eu acho que tem que derrotar o destruidor. Mais um chefe. Olha, alguém pegou uma pizza ali. O Rafael tá com a pizza na mão.
É, faz sentido, porque o Darlan sempre pega as pizzas. É verdade, o jogo tá... Claro, pô. O melhor player. Que isso, cara. Nem vem que tu tá batendo diferente comigo aí. Tinha que chamar pro X1, né? Tinha que ter um modo player versus player. Ah, não combina, né? Esse jogo é mais legal assim, né? Não, eu só fico usando golpe ataque físico. O Darlan fica só provocando e usando especialzinho. Pá. Ó, outra fase de bicho voador, velho. É foda. Ó o Zangief ali. É as pernas do Zangief. É. Caramba, cara, eu tô na roupa, fez um marketing do Zangief pro Sonic. O Street Fighter 6 parece que tá maneiro, né? É. Ô, Oshinor, que parada é aquela de um filme do Sonic feião? Que filme era aquele, cara, que tem um Sonic feio aí? É o filme do Tic Tac, que fizeram referência pro Sonic feio. Mas é... Reclamou, trocar. É, não, tu não, viu mas, primeiro mas é que teve... do Sonic, o filme? Não, mas é... Sim. Óbvio. Mas é que tem um filme novo que botou um Sonic feio aí. Isso que eu queria entender. Mano, parece que vão denunciar porque não permitiram, não pediram permissão da Paramount pra colocarem o Sonic feio. Ah, é? É. Pô, dá pra dar pulo duplo, que... velho. Não sei se vocês... Deixa a primeira fase, é. Filme, é agora que eu descobri, agora que eu descobri. Como drag. É, pulo duplo é sempre bom. É agora que eu descobri. Foi mal, galera. Não, eu tô doido pra ver qual vai ser essa referência do Sonic 3 no Sonic 3. Eu quero ver o meu Shadow. Meu favorito de Sonic. Cara, o Sonic é um dos filmes de videogame de maior sucesso de todos os tempos, né? Se não o maior. Comercialmente, acho que é o maior. É, Sonic 2 foi meio que o maior sucesso de game baseado em... filme baseado em game, até buguei aqui. Como que é aquele do... Angry Birds também fez sucesso. E aquele outro lá também, o Emoji, o filme. Ah, é. Eu nunca vi essa animação. Emoji? Não, o Zarla tá zoando, né? Emoji, o filme. Cara, a última animação que eu vi no cinema, sem dúvida, eu acho que foi Homem-Aranha Aranha Versus Os Incríveis 2. O último que eu vi foi Os Incríveis... Eu não sei, porque eu vi esses dois aí, mas não sei qual foi o último. Não, eu acho que foi o Toy Story 4, na real. Pois é, eu vi esses filmes agora, não sei qual que lançou por último deles. Ó a pizza lá embaixo. Posso pegar porque eu tô com depois vida do... baixa? Toy Story 4 saiu depois do Jim TV. Fala, posso pegar isso? Tá aí pegando? Ah, mas é que foi uma pergunta, como é que é? Retórica, né? O jogo é que esse jogo é fast aqui, e cuidado com essa... com os ventiladores. Cara, esse ventilador me lembrou o Tony Hawk lá de PlayStation 1. Aquele que tinha o Homem-Aranha, tá ligado? Tô ligado. Bravo. Eu tô em rock, tinha um Wolverine também. Cara, né? Eu descobri que a Activision mandou fechar Neversoft, o estúdio que fez Tony Hawk, Guitar Hero, Homem-Aranha de Play 1. Mandou fechar porque ele fez um jogo mais ou menos. E aí fez um jogo mais ou menos, a Activision mandou fechar e fundiu com a Infinity War do Call of Duty. Eles fizeram Gun, velho. Exatamente, Gun. Boa. Tinha esquecido. Gun, um dos melhores faroestes já feitos. E mandaram fechar a Neversoft, a Activision. Mano, a Activision merece ser presa. Tu tá ligado, cara, né, Odor, da Neversoft, né? Pô, Neversoft, tô ligado, bravo. Tô ligado. E tinha um olhinho, aí vinha uma estaca e furava o olho. Isso, tô ligado, né, Neversoft. Eles passagem as melhores intros do mundo, velho. As melhores. Cara, os caras fizeram... meio que o Red Dead do Play 2, velho. Guitar Hero, Tony Hawk, pelo amor de Deus. Ai, que saudade da época de Guitar Hero. Cara, eu consegui ser congelado duas vezes seguidas. É melhor só fazer esse negocinho de gelo. Eu não sei se dá pra quebrar esses negócios, essas mãos, hein? Dá, eu quebrei, pô. Eu não. Qual é a plus que tá jogando mais seus jogos comprados, hein, Heavy? É, eu terminei o Horizon Forbidden West, aí agora eu vou jogar o God of War 2, God of War 2018, depois eu vou começar o GTA 4, Junior, pra platinar aí. Eu pensei em assinar pra depois que eu tinha acabado de pegar o Dark Souls Remaster. Mas tava R$91, dependendo no dia que eu tava, pra resolver assinar. Caraca, o robô só tinha um capacete ali, a gente tinha que quebrar o capacete. É. Sacanagem.
E também tem o lance de eu zerar o Shadow Warrior antes de sair da Plus. Pois é, Shadow Warrior eu acho que eu não vou jogar. Eu não... Não sei, não chamou muita atenção. Ah, tem muita coisa Plus ali que eu queria jogar, Junior. Muita mesmo. Ghost Runner aí que tu tá jogando, eu queria. Ah, Ghost Runner é bom, mas tu tem Play 5, então acho que tu já resgatou ele. É, eu só consigo só de Play 5, Play 4 não. Ó, ó o especial. Ah, os cara vão com fome, velho, ali. É o Darlan especial. Não, meu. É, Darlan também. Darlan fala, ah, eu mereço, eu sou o melhor player. Olha pra mim, eu sou Darlan Master Racer. Rapaziada, vocês estão escutando isso? O quê? Choro? Não. Ah, choro, agora que eu entendi. É que eu sou meio burro, caraca, eu sou meio lento. Gremista é foda, velho. Eu sou meio burro. Tá, mas como isso afeta o Grêmio? Comigo tem que ser direto, que eu não entendo. É por isso que eu evito ser sarcástico com você. Eu juro que eu parei pra escutar se tava dando algum choro aqui no Tartaruga. Ah, era chefe. Ah, o cara gastou especial, velho. Ah, o cara foi caindo bem. Vou dar menos dano agora. É, porque tu usa mais ataque físico. Baxter Stockman. Ah, esse é um cientista do mal da Tartaruga. É meio que o Dr. Eggman daqui. Puta, é foda, o cara só voa, velho. Especial pulando, viu? Dá um... Uma retada. Mano. Se bater embaixo dele, ele não leva, né, Mister? Se usar especial embaixo, né? Leva. Depende da área. Então, o meio do Mr. Carlos tem um bom alcance, então dá pra acertar numa boa. Eita, caramba! Cara, eu consegui levar os dois até agora. Os dois que ele lançou, eu levei até agora. Você tem que jogar mais Mega Man, Vitor. É verdade, hoje. E aí tu vai pegar o jeito desse jogo. Inclusive, Cuphead pegou muita coisa de Mega Man. Cara, o Cuphead, eu amo o Cuphead. Eu demorei bastante pra... Não é que eu seja... Eu não sou bom nele, mas até aprender um pouco ali eu demorei bastante. Inclusive a DLC esse mesmo. Vai, eu quero muito jogar, Junior. Tô ansioso. Ah, se curte é Cuphead... É ruim. Nossa, caraca, ele Cuphead... mandou os três ao mesmo tempo. Se tu curte Cuphead, então tu vai gostar de Mega Man. Acabou. Boa. Esse é um jogo que flui bem, né? Vamos entregar alguma coisa ou seguir? Acho que não tem o que entregar por enquanto, né? É, acho que não. Caraca, eu já tô nível 7. Caraca, mas tu evoluiu bem? Ó, Bia, a gente tá no espaço agora. Tecnodrome restaurado. Ah, tu buscou o Agenor? O cara tá roubando todas as pizzas, né? Aí também. Mas não, Vitor, tu ganha ponto mesmo é batendo. É, mas que ele rouba a pizza dele fica batendo hoje, né? É, usando ataque físico e apelando pro especial. É. É, mas. Sei lá, o Darlan tem o melhor especial, então, né? Tem que abusar mesmo. Eu mal vi, meu teu especial é o mais fraquinho, mas só que o pessoal tá o mais rápido aqui. Como assim você tem que abusar mesmo? Que isso? E agora agora eu peguei o level 7. Tá. Fala aí, chupa Darlan, fala pra ele. Não, olha o Darlan, ele tá com mais XP que eu. Os pontos aí. Desculpa, Vi, mas o meu pecado se ultrapassou. Ah, tá louco. Não, eu falei que eu sou o pior de todos aqui, não tem. Eu só apanho, cara.
tô assistindo minha mãe, deveria ter deixado o Léo pra você. Ele e o Mick são os que eu jogo bem mesmo. Ah, eu... Tem mesmo jeito. Isso aqui. Eu continuo batendo. Nossa. Eu sou muito jogador de Hacking Flash. Vai fazer review desse jogo logo logo. Nossa, que ele jogar. Quem? O Gui Santos? É, ele tá fazendo bastante review. De filmes e de games também. Eles deram uma pizza pra gente agora na fase, que estranho. É, eu acho que é porque a gente vai encarar o destruidor, talvez. É cedo ainda, né? É porque parece muita fase do destruidor no Super Nintendo. Ah, tem que destruir aí, o tem capacetezinho. Ainda falta o sonzinho, a gente tá na 13ª missão e ainda tem a missão 16, a 16ª. Agora eu subi de nível. Também? Depois de 3 horas? É. Pior que é verdade, não posso nem falar nada. Sério, Vi? Depois de tanta zoeira, tu não vai se demitir da CGO, não? Não, não, do é só... Do canal do Darlan. É só a verdade, Darlan, só... Eu quero o que? A tua patroa ou o Darlan? É o Darlan, o Darlan que manda. Isso. É. Pode mandar em tudo, menos em mim aqui. Tem a pizza lá embaixo depois. Caso de emergência. Aí, né? Aí, ó. Vai dar pra pegar pizza no meio do chefe. Melhor tu pegar, Mr. Carlos. Depois a gente parar o chefe, coisa assim. General Trag. Eu não vou nem falar o que você me lembra. Ah, vou falar assim, me lembra a Traga. Tragar. Jogou X-Men no Super Nintendo, Junior? Pá, aquilo lá era muito bom, né? Eu joguei bem pouco, eu só jogar com o Gambit, essa vida era muito boa. Não era... Eu também joguei X-Men de arcade, velho. Não era esse... Não era... Era um jogo de plataforma mesmo, não era beat'em up, assim. Mas era muito bom, né? Eu sei, eu joguei. O Gambit é o cara da carta, né? Que tem uma cartinha, né? Isso. Uma cartinha e um bastão, né? Isso. É, eu tô ligado, eu jogava com ele também. Ué? Gambit. Boa. Melhor tu pegar. Ah, mas não vou pegar ainda não. Eita, eu preciso pegar. Meu Deus, tá muito fraco. Cara, é assim, mas também tem um X-Men de arcade que acho que tem suporte a 8 players, sem meme. Maneiro, velho. Já dei uma jogada nele via emulador e ele é bom. Ó a bomba. Eu também. Falando em X-Men, tu conhece o jogo do Wolverine Origins? Ele tá meio perdido, eu tenho muito ele, raro. Eu tenho ele no Play 3. Caramba! Deixa eu fazer assim, eu te impresso o Revenue Sword e tu me impresso o Wolverine. Pô, é que eu tinha prometido que eu ia mandar pra Índia ele depois que eu platinasse. Mas... Tranquilo. Eu não nem comecei ainda, Junior, só tenho o disco ali. Ele é um daqueles do Play 3 que os caras cobram um preço meio premium, assim. Eu acho que eu paguei uns cento e pouquinhos nele. Ficou um jogo meio raro. É. Um jogo raro que eu queria encontrar o dos Jogos Mortais. Esse aí o Guilherme me recomendou jogar.
Eu ia dizer, Genor, que tem um jogo que eu não vi no Mercado Livre. A primeira vez que eu pesquiso um jogo de Playtest e não encontro, que é aquele do Pirulito lá. Lollipop Chainsaw. Cara, eu acho que é questão de tempo pra o Play 3 ser bem emulado. Vou poder jogar o X-Men Wolverine Origins no PC de um amor. É, Sword. Ah, de repente. Sword, Ratchet and Clank. Mais um chefe. Já que eu destruí, não? Não. Tem o Homem-Aranha ou Ebo Shadows? Esse eu não tenho. Chrome Drome, ó, miss. É. Esse não é do desenho novo? Cara, ele não leva dano, viu? Ele não leva dano. Cara, eu acho que ele só toma dano especial. Esse... Eita, que é isso? Cuidado. Tem que agarrar. Tem que agarrar e jogar pra lá pra ele tomar dano. É, ele parou de tomar dano de novo. É só desviar. Agarra e arremessa. Como que eu arremesso? Pra baixo o quadrado. Ah, tá, pra baixo. Baixa o botão de ataque. Foi. Olha aí. Droga. Essa batalha aqui é mais chatinha até agora. É. Outra partida eu tô achando a melhor do jogo. É a mais variada, né? Eu tô quase morrendo. É mais interessante. Não. Peguei errado. Caralho. Eu vou ficar colado pra um negócio de efeito. Nossa, não. Cara, a gente tá todo mundo na merda. Ela acha que todos nós temos 4 vidas ainda. Cuidado. Ah. Volta aí alguém, por favor. Como que é? Não sei como é que é. Tô revivendo. Aí. Obrigado. Eita, eu botou no tomadão. Cara, que eu sempre aperto o taunt pensando que vou dar ele, coisa assim. Porra especial também. Veio. A gente vai ter que sobreviver mais uma vez. Aham. Por que a gente tem vida extra aqui? Vamos tentar encher o especial. Deixa... aí. Eu... Alguém caiu. O azul caiu. Pera, vou animar. Eu não sei como é que é. Eu caí também. Protege. Eita. Mais uma vida, cara. Todo mundo voltou. A gente tem outra vida. Como é que é essa parada de outra vida? Olha aí, você temos 3 vidas. Sim, acho que todo mundo tem 3 vidas. Ah, obrigado, Mr. e Agenor, agora entendi. E entra o G aqui de arremessado, 3 inimigos de direção à terra. É, se eu ganhei... Agora, esse negócio aí de... Esse negócio aí do... Da vida, a gente não recupera mais, agora tem que zerar com essas vidas aí, né? Não, eu acho que talvez a gente possa ganhar mais isso, porque a gente começou com 3. Mentira, cara, que ele ficou com um fio de vida. Ah, isso tá de brincadeira, né? Aí como é que é, Genor? A gente tem como recuperar, então? Eu acho que sim, velho, porque a gente começou com 3, depois a gente ficou com 4. Entendi. É coisa. Mas essa foi uma sessão de que não deu pra reviver a gente. Eita. Falta pouquinho coisa. Vida 4, a gente tá com 4 vidas. É, parece que ganhamos uma vida a cada fase, ou coisa assim. Que medo, mano, pessoal, que a gente ia cair. É, eu achei que a gente ia ter que voltar toda a fase. Não, caramba, velho, isso sim parece Battletoads. Mandou um abraço aí pro Ramon, Darlan. Cala a boca, maluco. Pô, as fases estão combinando vários elementos agora. É, mas acho bom que a gente tenha voltado a jogar normalmente.
É, tu acha que a gente não vai pegar skate depois? Acho que a gente vai voltar a pegar skate. Eu também acho que vai ter fase de skate no mar. Nem sabia que tinha fixo ali. Muito que é pra todos. Nossa, o que é aquilo ali atrás? Isso é feito de pizza? É, pois é, tive essa impressão. Bora comer ele então. Fazer uns tauntzinho aqui. Oi, ó, poder Opa. Ninja infinito. Que coincidência, é. Né? Que coincidência. Claro que o Darlon vai pegar. Tem. E caralho? Que é isso? Não sei. Cara, eu acho que tá de level, velho. De level. Ele tem mais, ele tá mais upado do que eu. É o Darlan que ficou doido. Ah, ele, eu acho que isso aí tu nunca não leva dano, eu acho, Darlan. Acho que ele apenas abusa do especial. Ai, ai, ai. Ó, ó, agora ele tá com um bagulho doido ali. O Darlan tá bem upado aqui. Radical, ó, radical. Ah, agora vai apelar. Agora do jeito que ele gosta. Ligou o modo easy do jogo. Nada, só concordo. O Leonardo tá... É, eu tô meio... Ah, tá eu e o... E o azul ali tá mal. Eu vi. Eu sou o Leo aqui. Caralho. Caraca! É, a gente deve estar pisando muito na lava. Eita. Porra. Calma aí. Alguém precisa dar recover, porque a área tá bem cheia aqui. Vitor, tu deveria estar dando cobertura pro Darlan. Salvou, né? Ainda tá salvando. Aí. Valeu, Darlan. Desculpa, Junior. Relaxa. Quando o Vitor cair, Darlan salve eu do recover. Eu e o MC Carlos. Nossa, mãe. Obrigado. Nossa. Ah, o cara foi atrás de mim. Calma aí. Tô revivendo, Miss. Ah, eu também caí.
bastante inimigo. Revive isso aqui, Armas, porque eu tô dando recover aqui. É, obrigado, obrigado. Achei mais um boneco. Ah, peguei pizza ali, ó. Todo mundo tá com pizza agora. Já tem uns drones aí. Show. Ó. Spike. Eita, merda, tua. Caraca. Apelou. Eita. Meu chefe, como é que você tem que fazer isso, merda? Agora agarrou o Darlan. Ela é forte. É, tem momentos que ele não leva dano, me parece. Até quando eu entro no casco. É, acho que não leva dano quando entra no casco mesmo. É, só quando ele tá em pé, né? Olha só, jogamos um dano bom. Aí. Legal. Quase morto, morreu. Boa. Boa, time. Boa, galera. É. Pra ver se é mais rápido que o robô do Sim. E essa fase teve um chefe só, né? Fase passada teve dois. Caraca, os caras apelam, né? Cara, você já jogou LOL hoje? Não, só joguei os clones de LOL. Eu não curti. Joguei o Smite. Mesmo colocando o Slipknot ali, nem me interessa. Só pra tu ver como eu gosto de moda. Coloca uma banda que eu amo e nem isso me chama atenção. Smite é tipo LOL? É, só que 3D. Mas meio que fugiu um pouco da essência, porque o jogo é para ter seres mitológicos. Aí colocaram as tartarugas ninja, colocaram a banda de Slipknot. Massa! Ah, caralho, é, meu sentido Fortnite, até que vai porque é meio nonsense. Mas Smite, a proposta era ser uma luta entre deuses mitológicos. Eita! Ah, peguei pizza. Tava dentro daquela caixa ali, eu quebrei.
ficar batendo com o bicho morre porque a gente só bate especial. Caso não dê tempo de usar o taunt. O meu taunt aqui é o mais lento de todos. O teu? É o meu mais lento. Tem, ó, batem um obstáculo no chão. Tá com espinhas. Isso foi uma overdose de especial. É. Pode falar overdose, Vitor? De especial só. Darlan se mutou, cara. Tá me sambando, eu estou muito tempo. O cara quer jogar sozinho, o cara quer jogar sozinho. Eita, ali é perigoso, hein? É, mas quem não arrisca, quem não arrisca é um petista, né? Caraca! Caraca! Deu pizza pra todo mundo, o chefe deve estar iminente. Chefe vai ser só visto na última fase, já que a gente vai encarar o destruidor logo logo. Tu acha que aqui não tem chefe? Não, não aqui acho... eu acho que vai ter, a gente vai encarar o Zangief. Ah, entendi. É, com certeza vamos encarar o Zangief. Eu não sei qual que é o nome dele. É, bora chamar de Zangief mesmo. É, o Zangief que vocês falam. Caraca, muito chefe, velho. Meu Deus do céu. Muito inimigo. No especial aqui, os robôs ficam mais de boa. Não, tipo... Os ninjas nem se falam. GG easy. Como os jovens de hoje. Cara, tem um primo que é bem jovem, Junior. E ele tem Xbox. Vou recomendar esse jogo aí. Tomara que ele goste. É, eu acho que ele vai curtir isso, né? Ele tem quantos anos, hein? Tem uns 14, eu acho. É. Quando você tá curtindo, porque não é bem da época dele. Sim. Não é nem que eu só joguei por causa do emulador de SNES que tinha no Play 2. E beat'em up, assim, contemporâneo. É, com gráfico foda. Existe, Junior? Tu reconhece algum? Só os hack and slash, velho. Só hack and slash? Okay. Não, tinha... Não, cara, no Play 2 tinha os jogos do Ben 10 que eram um beat'em up. De 3D. Coisa sabe bem que rara o... na época. Eu não sei se ele comparou. Era só cano de gol. O Neil Druckmann comparou o Sifu com esses beat'em up. Ele disse que é a evolução do gênero beat'em up. Meu Deus. Eu nunca joguei Sifu, então não sei como é que é. Ah, quero vai jogar, Sifu, mas o preço vai. Não parece valer a pena. O que? A comparação, Darlan? É, pô. Ah, mas se tu voltou agora, tu não tava jogando então, agora pô? Claro. Não, pô. Cara, era bem simples, autopiloto. É, o Neil Druckmann escreveu que o Sifu é o antigo Final Fight, ele disse. É, porque o Neil Druckmann não jogou os jogos do Ben 10. Os jogos do Ben 10. Cara, o Sifu é o meu segundo jogo favorito desse ano. Qual é o favorito? Elden Ring. Elden Ring? Ué. Não sei, ué. O Victor é estranho, cara. Eu acho que o favorito dele vai... Vai ser o The Last of Us. O The Low. Vai ser o The Last of Us. Vai ser o The Low. Vai ser o The Low, sim. Vai ser o The Last of Us. Muito dificilmente, não. Menos The Last of Us. Tomara que saia cagado, então. Ô, uau, Vitor, cara, é foda. Eu curto Sonic, nem por isso eu vou gostar daquele Sonic hoje. Não, mas curto. É que... Não tem, é um remake. O remaster mal feito, velho. É o remake de um jogo perfeito, já. Não, cara, o remaster mal feito aquele Sonic Origins. E o remaster preguiçoso dele, o remaster. Carangue. Ninja, né? É, esse aqui ele toma de qualquer jeito. Só bater. É. Parece que bater nas pernas também. Agora, será que bate aonde? Na perna ou no... Não, na perna não dá dano, não. Esperar ele conectar, então. Só no corpo, né? Não, só tem que bater no corpo mesmo.
É por isso que o Hulk tá baixo, velho. Tem que bater ele mais. Ele recuperou vida ou é impressão minha? Não, ele recupere quando entra no corpo. Ah, ele não dá dano quando... É, tem que esperar ele conectar o corpo, eu acho. Não, cara, dá dano sem tu dá um dano aéreo. Qual o chefe favorito do jogo pra vocês até agora? Achei até lá tartaruga. Na verdade foi o destruidor. Quer dizer, o robô do destruidor. Eu tô gostando desse aqui, cara. Eu achei muito único aquele chefe. Ah, tá, tô ligado, Junior, que ele é legal mesmo. Só ele foi um pouco difícil, né, que ele quase não deu game over. É, foi demorado, na real. Mas ele foi legal. Ah, eu gostei dos primeiros lá. É, os primeiros foram legal também, Miss. Tinha chefe duplo, né? Chefe duplo sempre é legal também. É. Sei lá, eles são meio simples, não acho. É, os primeiros eram mais. Um mais eram mais simples, era só bater, né, praticamente. Mas eles eram legais. Aí, alguém dá um help aí. Vou reviver, tô revivendo. Boa, agora sim. Acabou, boa. Tô bem, Vi. Boa. Chupa, Darlan. Chupa o quê? Acho que ainda não acabou, velho. Isso que eu tava falando do Guardiões, não tem, né? Não, esse aí não tem lá, Miss. Esse cérebro aí. Direto já? Pô, eu tava querendo 16 missões, mas beleza. Eita! Tem pizza, hein? Tem pizza lá se alguém quiser. O Dom, o Léo aí. Vou lá. Ó, Dom, Léo. Aí. Acho que foi o dono que pegou. Foi eu. Ó a música, começou um rap, velho. Foi tudo pra jogar sem som. Ah, ficando legal aqui a música. Help. Essa faixa é um pouco aí, Schneider. Caraca, ele multiplicou, velho. Salvei, eu vou ficar dando especial. É. Salvei. Acho que ele deve ter praticado ninjutsu. Ninjutsu? Tá Naruto agora? É. Mas o ninjutsu realmente existe, velho. Obviamente que não é que nem o Naruto, mas Nioh, existe. No Nioh chama ninjutsu lá o bagulho também. É. E aquela técnica de criar estrela ninja, bomba de fumaça. Eu só foco no negócio de guerreiro, velho. E um pouquinho de magia, porque é bem pelona. Mas o ninjutsu e Nioh, não tô nem aí. Moral, tem que ficar salvando esse maluco, é muito chato. Para, velho. Pô, eu tô quase morrendo também, hein. Eu tô cheio dos game over aqui. Isso é muito velho. Isso é quase uma morto, quase morto. Quase morto. Ó, eu caí. Obrigado, Darlan. Vou salvar o Janor. Ah, boa. Ô, Darlan. Ó, o Darlan salvou os dois. É a salvação daqui. Acabou, né? É, eu acho que sim. Mas eu não tenho. Caraca, a gente tá dando um pau nele. Aí, mano. É, imagina se tivesse 6 players aqui. Nossa, caraca, é verdade, velho. Será que o chefe tem mais vida quando tem mais player? É uma boa pergunta, né? Cafofo da Dimensão X, você completou o pedido especial, tá? Beleza? Parece que chegamos no final. É, vai ter mais uma dimensão. Aí, ó, última fase, eu acho. 16. E depois volta pra primeira, essa aqui é a última. Bora lá. A Fúria da Dama. Estamos prontos. Times Square, ó. Caraca, vai ser foda. Times Square é foda. Tava tocando o hino dos Estados Unidos? Que massa, velho. Olha a barra de vida dessa praga. Agora eu tô com medo de ter uma barra de vida aqui. Tá,
tamanho da barra de vida dessa praga. É, toma pouquíssimo dano. É um estátua, tem que ser resistente ali. Isso aqui me lembrou o chefe final do Motoqueiro Fantasma de Play 2. Jogo de respeito, hein? Pô, eu fiz um long play dele hoje, né? Jogo massa, hein? Fazia muitos anos que eu não jogava ele. Ah, eu morri. Caraca, mas é hit kill, velho? Obrigado aí. Valeu, Eve. Porque eu fui no tudo ou nada, ele fiquei apertando, mas... Pois é, vida, eu acho que ela dá hit kill ali. Tem área aqui pra limpar também. É, eu não tenho nível pra dar esse Radical, hein. É, teu mouse tá um pouquinho longe. Quê? Teu mouse tá um pouquinho longe, cara. Tu ainda tá nível 4 ou 3. Eu e da Harlan estamos nível 5, estamos nível 6 ou 7. Ah, eu vou morrer, vou morrer. Não, pior que não. Ou vou. Ah, tô quase. Eu morri. Consegue salvar ele? Desculpa aí, eu... Não, você ai, tá, ai, não ai. Tá ligado como é que não. Ai, ai, ai. Boa. É, eu fui pro saco, voltei com outra vida. É, vocês ainda tem 3 vidas. Ah, não, tava errado. Eu vou pro Tugonato também. Ah, ela vai dar um soco. Ah, agora nem adianta bater, eu acho. Ah, não. Cara, ela mata direto, isso aqui é hit kill, viu? Isso aqui é hit kill. Realmente é hit kill. Joga, ninja. Corri. Não, sem problema. Tomara que a gente não tome game over, né? Ai, caralho. Não, a gente ainda tem mais vidas. Peraí. Mas vai lá, morre, cara. Ah. Vai morrer, acabou. Aí, boa. Aqui no final foi pesado. E tem que vencer essa fase sem tomar dano pra um dos desafios. Sim, mas isso aí é pra quem já tem experiência no jogo. Mas maneiro, acho que esse é o chefe mais maneiro aqui do jogo, né? Mais difícil. Mais fácil, né? É, nossa. Caraca, eu terminei nocauteado, que vergonha. Não, eu salvei. Eita, foi MVP. E esse meu sem graça. Dele. Mais um chefe. Eita, aí. É ele de novo. Agora. Olha quanta gente tem. Aquele ali era o fácil, agora a gente vai... É, tipo Cuphead, que enfrenta vários estágios dos chefes. Super chefe. Mas agora eu tenho certeza que esse aí é o último. Super Schneider. Ah, o cara gostou tanto do jogo que tá torcendo pra acabar logo. Eu não tô matando? Olha. Ah, e tu tá torcendo pra o Gears acabar, hein, Vi? Não lembra? Ah, é? O Hunter até tirou onda aí, se é o cara que tá gostando do jogo. É verdade. Ele não tá tomando dano? É, ele não toma, ainda... não tá tomando. A gente nem tá dando dano nele, velho. Não, mas eu tenho que ir a porra. What the fuck? Ele me agarrou. Ele me matou. Ah, não. Vou tentar dar hit nele. Aí. Caramba, ele é muito poderoso, velho. Salvei. Eu não sei, cara, quando que... Aí, como é que bate? Tem finalmente você tá... Criando. Antes tarde do que nunca, hein? Do que nunca, hein? Pois é, mano. Ah, mano, que porra é essa? É que tem alguma coisa que não tem que... Todo mundo morreu. É aí, ó. Nossa. É essa hora aí que dá pra dar dano nele. Cara, eu tô com uma vida, velho. Já pensou se tomar game over e volta o jogo todo? Não, acho que isso não rola não. Só se for no arcade. Ah, no arcade não tinha um... Aquele... Ah, não, dá bem. Aí. Cara, é um momento muito particular. É porque eu fui lá recarregar meu especial. O padrão dele é mais simples, né? Quando que é que pode bater? Nossa, agora. Aí. É
Tem que descer o... só porque eu vou carregar. É, tem que descer o cacete nele ali, velho, porque. Caralho. Falei pro, velho. Vou ficar desviando. Ah, mano, que ridículo. Não, olha como o padrão dele é simples. Agora, agora. Ah. Agora. Vai dar pra matar, eu acho. Não, ainda não. Não, eu digo, mas eu acho que vai dar pra gente matar sem tomar game over, tomara. Nossa. Se ficar bem no cantão, se ficar bem no cantão, não precisa nem pular, viu? Cuidado que ele summonou um stand aí. Ai, ai. Dá, dá só um soquinho que some a estátua. Eita. Acho que eu caí? Não, alguém caiu. Calma aí. Tô revivendo, tô revivendo. Considerável no Schneider aí. Ah, é no canto que não toma dele, né? E ele agarrou bem. Ele me agarrou. É. Cuidado que agora ele tá mostrando uns truques extras aí. Meu Deus. Agora, agora, né? Não, ainda não. Agora, agora. Eita, eu apaguei também. Vai cuidando dele. Não, tentar reviver. Tá nele, tá nele. Tentar reviver, tô revivendo. Eu acho que eu vou tomar pau, hein. É, tomei pau. Valeu, Darwin. Tomei pau e caiu. E caí. Eu revivo ele. Aí, muito obrigado, muito obrigado. Foi mal aí, Vi. Muito obrigado. Aí, deu certo. E agora, hein? Dá pra bater nele. Não, ainda temos que livrar dos clones aí. Falei que ele usa ninjutsu. Eu tô nem sofrendo de Naruto. Mais um, depois dessa acho que é mais um. Eita. Me agarrou também. Ô, oh, Vitor, cuidado se não der game over, tem uma vida só. Mas será que existe a vida zero? Será que existe a vida zero? Não, ah, o Mister deu... Aí alguém me salva. Sim. Ah, acho que eu... bom, mata ele, mata ele. Eita, foi mal isso. Obrigado, obrigado. Ah, muito obrigado. Aí, vem aqui. Vem aqui, Schneider. Ah, mas eu tenho dele que dá um dano forte mesmo, um agarrão. Morreu, morreu, morreu. Eita. Aê, aí, boa, caraca. Caraca, é MVP, ufa, na moral. Ui. Ufa. Foi. Eita, voltou. Voltou mais forte. Não, ele se autodestruiu. É, esse chefe final, caraca, aqui aí. É complicadinho. Bom, eu não morri. Imagina se é, eu morri algumas vezes. Eu morri algumas vezes. 8 minutos só de porrada contra chefe, cara. Ah, é a mesma história do. Do Fliperama. É assim também, Mister? É, que ele. Ele pega a estátua. O fliperama era mais ou menos esse tamanho também do jogo? Não lembro, faz tempo. Sapos punk salvaram o dia. O puto que nem. Eu lembro que faz o bem. Ah, qual é? Mickey pode fazer aquilo que mais ama, festejar. Pra vocês aparece. Saudade. Aparece cada um, cara, de vocês? É o meu, aparece aqui. É, o meu aparece o Rafael, isso aí. Ah. É, o meu aparece o Léo.